Cozinhando com Lapada Lapada e Viana Gás. Para esse vídeo para promoção do Lapada Lapada, montando uma lasanha, que é a primeira etapa. Vai ser molho branco e molho vermelho. Já montei uma camada de macarrão, molho vermelho, presunto e mussarela. Agora eu vou fazer uma parte de molho branco. Molho branco. Esse molho, ele é composto pela base de leite, creme de leite e requeijão, tá? Após essa camada de molho branco, nós vamos vir com uma camada de queijo e presunto. Está pronta a nossa lasanha com dois tipos de molho. Vamos encaminhar para o site Lapada Lapada, participar da promoção Viana Gás. Vamos publicar os 5 melhores vídeos nas nossas redes sociais. E com mais curtidas, compartilhamento e visualizações, vai ganhar R$ 1.000 em dinheiro.